Também aqui todos os Sportinguistas presentes na Academia Leonina e aqueles que estão em casa a assistir através da Sporting TV esperam mais uma vitória dos Calões de Formação. Entretanto, a bola já rola aqui na Academia Sporting. Atenção, pode ser o primeiro e é de facto o primeiro. Começa da melhor maneira o Sporting Clube de Portugal com um golo, mas é um erro enorme do guarda-redes aqui, confortado pelo seu colega de equipa, ali a falhar o pontapé.